Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, é o seguinte, muita gente me pediu pra fazer algum vídeo ao vivo, jogando ao vivo, então vou começar a trazer algumas coisas da hora de Clash of Clans e de Clash Royale, como se eu fizesse uma live, mas é gravado, rapaziada. Então isso daí, vocês estão vendo aqui que eu tô numa batalha danada com o meu Clash Royale. Eu tô muito puto, nesse momento eu tô nervoso pra cacete. Não sei nem se era pra estar jogando essa hora, porque quando você fica nervoso... Eu cheguei a 2747 e eu caí, cara. Eu caí demais, ó. Eu caí quase 300 troféus. Tô puto da vida, moleque. Tô raiva da porra. Mas vamos aí, vamos jogar e vamos ver o que vai dar. Nervoso vai ser mais engraçado ainda, dependendo do que como for esse resultado. Então tô aqui na minha conta principal. Ah, deixa eu pedir umas cartas aqui. Opa, viajei aqui. Cliquei no lugar errado. Pedi umas cartas aqui, vou meter. Qual que eu peço, hein? Qual que eu peço? Vamos de servos, porque a galera tá pedindo muito bárbaro no meu clã ali. Então é o seguinte, esse é meu deck, o deck que eu tô utilizando. E tá com Spark pesado pra caramba, mas vamos ver aí. Se vocês quiserem me deixar algumas dicas, deixa aí nos comentários que eu vou ler também. E vamos aí pra primeira vez que a gente vai passar vergonha ao vivo aí, rapaziada. Então isso daí, espero que tenha um vídeo bacana. Espero ganhar, porque pelo amor de Deus, eu tô muito nervoso, eu quero subir de novo. Mas tá osso, viu, rapaziada. Aí, pegamos o Tsolovei do Vende Humo 3. Meu Deus do céu, da onde é esse clã? Jesus Cristo. Vamos lá, vamos começar jogando um corredor aqui pra dar uma batida na torre dele, de repente, se não tiver nada no caminho. E ele botou logo um bárbaro, era de se esperar, um filho da puta mesmo. Pelo amor de Deus. Vamos lá, pelo amor de Deus, vamos pra cima, vamos com tudo, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, tentar pegar esse... parar essa quantidade gigante de bárbaro. Do outro lado ele jogou Mago de Gelo, que raiva, cara. Vou soltar meus bárbaros em cima do Mago de Gelo pra tentar parar ele. É fogo. Gigante vai chegando na minha torre lá, já tá me deixando puto ali, ó. Chegando na torre, eu dei 1500 do outro lado lá. Vamos ver se consigo ficar na vantagem. Fiquei um pouco na vantagem, 1500 contra 1900 ali nas torres. E ainda vou dar um dano aqui na torre da direita dele. Vamos ver se vai rolar alguma coisa. Deixa recuperar meu Elixir aqui. Tentar colocar o gigante real. Deixar o Spark um pouco mais pra frente. Olha lá. E agora, as duas torres estão com bastante dano. Já vou jogar o gigante real ali. Porque tem como me defender com o canhão ali se precisar também. Já coloquei o canhão, vamos ver. Agora vai ser treta, hein, pra se defender. Aqui vai ser embaçado, hein. Nossa, ele colocou... Puta, vamos ver se vai dar pra se defender. Vai ser embaçado, rapaziada, eu fiz merda. Fiz merda, senti que fiz merda ali, mano. O Mago Gelo caiu, mas tô sem tropa. Puta merda, fiz caca ali, hein. Vai, bárbaro. Nossa, moleque. Puta que pariu. Vamos, defende. Vai, corre no gigante. Bom, não saiu de todo mal, né, rapaziada. Porque eu tô no... Tô com um, perdendo de um, né. Mas joguei meu Spark, rapaziada. Joguei meu Spark. Ai, cacete. Vai. Vem flecha. Solta. Entendeu? O gigante batendo na minha torre. Ah, não. Defende. Eu tenho que derrubar outra torre do outro lado ali. Cacete. Tá difícil. Tá embaçado. Soltar aqui os servos, ver se ele engole aqui do outro lado. Soltar um bárbaro aqui, os bárbaros. Vai. Aí, acho que deu certo ali. Nossa, vai. Solta flecha. Deu. Colocar o gigante. Ai, devia ter colocado aqui no meio. Vacilei ao vivo. Nossa, vai. Chega junto. Nossa. Ai, cacete, fiz merda. Desesperei. Meu Deus. Segura. Se você tiver com uma bomba ali, já é. Nossa, segura o gigante. Nossa, mentira que segurou. Nossa, segurou. Meu Deus, agora é a hora. Ah, não, mentira, mano. Puta que pariu. Fala se não é verdade. Não dá pra ficar puto com uma dessa, mano. Eu com a flecha, esperando a flecha voltar pra eu soltar, solto o negócio e o cara solta antes. Puta que pariu, não acredito, mano. Acredito, meu Deus do céu. Oh, meu Deus, viu?
Vamos lá, vamos pra segunda, vamos ver se melhora um pouquinho. Essa foi embaçada, vamos lá, vamos lá. Pô, aí é difícil, hein, rapaziada. Ao vivo assim é passar nervoso, ao vivo é demais, hein, cara. Anjos malditos, vamos lá. Vamos ver o que vai rolar aqui. Pessoal, deixa umas dicas aí pra mim que eu tô precisando, porque tá osso, viu, rapaziada. Caí muito, não quero cair mais não, mano. Embaçado, tá embaçado. Ah, o cara me solta de novo. Vamos lá, vamos lá, vamos pra cima. Porra, não acredito que eu perdi aquela, ainda tô naquela ainda, hein. Ah, não, mano. Tô na neura daquela lá, rapaziada. Ainda tô abismado com aquilo ali, mano. Não é possível. Era pra ter levado aquela lá, hein, mano. Pelo amor de Deus, vamos lá, vamos ver o que vai rolar aqui. Soltei um corredor, ele vai jogar os bárbaros lá na frente, certeza. Olha lá, certeza, mano. Sou teimoso, né, mano? Sou teimoso, né, mano? Vamos lá, vamos tentar segurar aqui. Soltar dos bárbaros aqui, mano. Vacilei. Vamos lá, soltar os bárbaros aqui. Ó, você viu como eu fiz merda? Era pra ter gastado só os bárbaros, já matava, já conseguia segurar. Eu joguei os servos, então eu dei uma vacilada bonita ali. Então vamos aí, vamos ver o que vai rolar, vamos ver se dá pra recuperar ainda. 1400, tô na vantagem um pouquinho ainda. Mas não é vantagem daquela... Oh, que vantagem, moleque, que vantagem. Então não é tanto assim, vamos lá. Coloquei o gigante pra chamar a atenção dele. Deu certo, ele virou pra bater e vai morrer. Vamos ver se vai dar pra tirar bastante ali com esse gigante real. Vamos pra cima. Soltar o Spark pra destruir todos esses bárbaros ao mesmo tempo com o meu Spark. Pou! Já foi. E agora vamos ver aí, né? Soltar o mago atrás dele aqui, ó. Soltei. Pra defender ali dos servos. Vou já colocar o corredor ali na corrente. Ó, deu certo, hein? Me defendi e já fui no contra-ataque. Essa é a parte boa, hein? Vamos pra cima. Já matei ali a Valkyria. Já vai cair a primeira. Caiu a primeira. Já vou colocar mais tropa ali pra poder fortalecer ali, ó. Deixar o cara desesperado. Vamos ver se vai dar certo. Já morreu. Vamos levar também o gigante real pra cima. Agora é a hora, hein, rapaziada. Essa vai. Essa vai, molecada. Vamos pra cima. Vamos pra cima que vai dar. Vamos pra cima. Mais um. Ih, nem precisei usar, mano. Nem precisei usar o segundo Spark. Então é isso daí, rapaziada. Espero que tenham curtido esse primeiro vídeo ao vivo. Ficou um vídeo um pouco mais longo, mas se vocês curtirem, eu começo a fazer algumas coisas assim, beleza? Então é isso daí. Passei nervoso no primeiro, foi melhor no segundo. Mas vamos ver se eu consigo subir um pouco mais de troféus ou gravar mais alguns. E é isso daí. Se você curtiu esse vídeo diferente ao vivo, deixa o like aqui embaixo. Se você é novo no canal, se inscreva agora mesmo. É nóis. Fui!